Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui a Maria Cerqueira hoje vem mostrar para vocês um pouco da natureza de Deus, as curiosidades. O G. Lopes, o meu seguidor, ele perguntou para mim, num vídeo aqui da chácara, se o oricuri põe fruto. Sim, gente. E eu vou lhe mostrar agora como é o processo do fruto do oricurizê. Bom, o oricuri, para nós nordestinos, baianos, nós às vezes chamamos o nome certo, oricuri. Aqueles assim que tem um estudo mais ou menos, chamam oricuri, oricurizeiro. Mas na nossa linguagem popular é licuri, licurizeiro, tá? É um nozes, um coquinho, né? Que é nozes, que dele se faz o óleo, óleo de oricuri, muito bom para o cabelo. Quando eu era criança, não tinha química para colocar no cabelo. Colocava nos longos cabelos da gente, era óleo de oricuri. Muito bom mesmo, usado na indústria. Então, muito gostoso. Também se bate ele, o frutinho, e faz o leite. Eu já tenho um vídeo aí, eu vou deixar ele aí nos cards, na descrição, nas telas finais, mostrando o oricuri, o frutinho dele. Olha aqui, ó. Primeiro, nasce isso aqui. Vocês estão vendo aí, ó. Tá vendo, verde? Parece uma espiga de milho. Bom, nesse processo aí, ele pare. Eu já estou aqui em outro oricurizeiro. Olha aí, que coisa mais linda, tá? Ele pare e aí se formam as cuncas. Essas cuncas a gente usa até como prato, tá? Eu tenho um vídeo aí também, vou deixar, onde um dia eu esqueci de trazer um copo e a cunca não serviu de copo. Já serviu até de colher. Ó, corta aqui os pedacinhos e a gente faz colher. Vinda simples, vida natural, muito bom. Então ele pare e aí forma isso aqui, gente, ó. Olha, G. E nesse processo, ele forma o cacho. Não tem nenhum agora com um cacho verdinho. Quando ele tá verde, a gente põe... Eu vou ver se eu encontro alguma foto para deixar aí. Tá? A gente põe... A gente põe para cozinhar e é muito gostoso o licuri, o licuri cozinhado. É muito gostoso, verde, quando ele tá verde. Mas aí, ó, ele, daqui ele vai virar um cacho muito bonito. Olha como ele perde. Isso aqui eu vou usar como adubo para minhas plantas, olha. Que maravilha. Então, depois do cacho verde... Ele amadurece. Olha que legal. Eu achei que não tinha nenhum aqui com cacho. Ó, vendo o cacho aí? Já tá todo madurinho, ó. O cacho dele. Aí, ele vai e amadurece. E aí, deixa eu mostrar pra vocês. Aí, ó. Cai isso aqui que a gente chama de cama de licuri. Cama de oricuri. Cama de licuri. Aí, ó. Vendo? Cai todo madurinho assim no chão. Quando tem animais, eles chupam, né? Engolem e depois colocam para fora nas fezes. E pense num licuri gostoso. Ah, gente, a gente chama licuri de boi, licuri de cabra. Por quê? Porque eles ingerem ele e depois eles só, né? O organismo... Só pega essa palhinha. Aí sai o licurizinho e é gostoso. Pense. Quem é nordestino sabe disso. E licuri de boi é gostoso. Licuri de cabra. Ai, ai. Você quebra, não é? Aqui já tem uma cama. Que caiu outro dia atrás. Tinha um cacho enorme aqui. Meu esposo tirou para cozinhar. Só que ele não estava bom ainda. Aí você tá vendo aí, ó, que já tá secando. Vendo? Já, já ele seca. Deixa-me ver se eu acho um aqui bem já quase sequinho. Já largando essa casca. Não tem nenhum.
E aí a gente quebra. Quebra na pedra. Aqui na nossa região é uma fonte de renda. Tá? Tem uma cidade aqui perto que é chamada Cidade do Licuri, porque é fonte de renda. Agora está R$ 5 o litro, é muito barato pelo trabalho que dá, não é? A gente faz o leite dele, põe em peixe, em arroz, em feijão verde e faz a cocada de licuri, que é uma delícia. Santão, se você gostou, gente, de saber aí se o licuri tem fruto, tem sim, esse é o fruto. Coloca aí se você gostou e você também que gostou, bota o seu joinha aí. E você que é nordestino, mesmo que não seja nordestino, diga assim: Viva a Bahia, viva o Nordeste, viva o Licuri! Deus seja louvado por essa natureza bela e maravilhosa.